E aí, galera, Luiz Ed aqui novamente. Pessoal, vou mostrar para vocês agora a missão Colete um Guia de Sobrevivente do Apocalipse, beleza? Primeiro local aqui que eu vou mostrar para vocês é aqui na hidrelétrica, perto do Pântano Gloop, tá bom, pessoal? Bora lá. Lembrando, se não estiver apoiando ninguém na loja, puder apoiar a tag Luiz Ed, aí eu agradeço, pessoal. Vou tentar trazer os vídeos aí. Peço perdão de não estar trazendo tão rápido, galerinha. Que o meu trabalho tá bem complicado, bem puxado aí esses dias. Tô praticamente sozinho no serviço. Peço a compreensão aí de vocês. Bora lá, galerinha. Então, caindo aqui de frente, pessoal. O livro vai estar numa salinha ali daquele lado, tá? Ou vocês podem cair lá e quebrar a parede, se tiver muita gente caindo, né? Ou, como tá bem tranquilo, vou entrar aqui pela frente mesmo para mostrar para vocês. Bora lá. Eu não vou pegar esse daqui, pessoal, porque eu vou mostrar onde que tá o outro, tá bom? Então, é só vir aqui, apertar quadrado e pegar, beleza? Agora eu vou mostrar o outro ponto lá para vocês, pessoal. Bora lá. Bom, pessoal, vamos lá para onde que tá o outro, tá, pessoal? O outro tá bem aqui em Chaminé Chamuscadas, galerinha. Vou tentar mostrar aqui para vocês onde que fica. Ele tá bem ali, galerinha, perto da van, tá? Só cair aqui, ó, do lado da van, entrou nessa portinha aqui, galerinha, no final do corredor. Vamos lá, eu vou pegar eles pra você ver. Meu português tá como? Vou pegar pra vocês verem, né? Bora lá. Bom, galera, entrou aqui, ó. Pronto, final da escada, bum, tá aqui. Pegou, brabo. Beleza? Espero ter ajudado vocês aí, pessoal. Não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Muito obrigado aí pela presença de todos. Falou, valeu.